aquilo. Aqui estão elas, não podiam faltar no vlog. Tu sim, bom dia. Eu queria saber se era possível cancelar o voo de 4 passageiros para Lisboa hoje.
Estamos aqui no Crete à Magé uma última vez. Agora é bem definitivo. Este é o quinto brownie da Kika, pessoal. Não. Um brownie por dia em Londres. Qual? Primeiro é o quarto. Uh-huh. E tu não vais por isso. Já chegamos ao aeroporto e agora estamos ainda 2 horas de espera pela frente antes do voo. Acho que vou começar a editar o vlog e pronto. É triste, já estamos a ir embora, já tenho saudades. Mas tem que ser. Ainda por cima amanhã às 8 da manhã. Chegar a casa, já é meia-noite e meia, e eu amanhã entro às 8, supostamente, ou melhor, hoje. Estou um pouco cansada, mas estou muito feliz porque adorei a viagem. E pronto, agora vou ver quando é que acabo de pôr os vlogs. Londres é sem dúvida uma cidade muito especial à qual eu quero voltar, porque há muita coisa ainda que ficou para ver, mas aquilo que eu vi adorei mesmo. Como aliás vocês conseguiram ver pelos vídeos, que eu estava sempre super excited com tudo e mais alguma coisa. Mas gostei mesmo muito, foi muito giro ver as diferenças. Até agora quando cheguei já senti isso. Claro que estou super feliz por estar de volta, mas é sempre bom este choque assim um bocadinho que nós temos das outras cidades para a nossa, para vermos as diferenças, o que é que há a melhorar, o que é bom também da nossa casa e do sítio onde vivemos, para ter uma perspectiva diferente. E estou muito contente, muito feliz, adorei a viagem e agora também estou com muito soninho, portanto está na hora de dormir para amanhã irmos para a escolinha. Yeah. E também queria agradecer-vos por me acompanharem assim nesta viagem, por verem os vlogs, ou então se este foi o primeiro que viram, podem ver os anteriores. Espero muito continuar a fazer, poder voltar a fazer este tipo de vlogs, porque isso será sinal que eu vou viajar mais e para outros sítios. E pronto,
é isto, muito obrigada, espero que tenham gostado dos vlogs, que eles tenham retratado um bocadinho daquilo que eu fui pensando e sentindo e daquilo que eu vi e que também gostaram de ver. Ah, desculpem se eu às vezes me enganei, eu sei que às vezes me enganei no nome das coisas. Eu só no outro dia que reparei que no primeiro vlog eu disse que nós fomos jantar ao Net-a-Porter em vez de ao Preta Manger, a sério. A minha mãe fartou-se de gozar comigo. Eu tentei sempre dizer aquilo que eu se disse, eu pensava que estava certa. Às vezes, tipo, depois olho e eu tipo, ah, isto não era bem assim, ou pronto. Mas desculpem a sério. Mas é que eu fico sempre assim com vontade de partilhar as coisas e depois às vezes sai-me mal e pronto. Mas acho que também não foi nada de grave e portanto, agora eu vou dormir. Amanhã é que acordar cedo, voltar ao metro, mas este metro é um pouco diferente. Não deixa tantas saudades. E portanto, boa noite, muitos beijinhos e mais uma vez, obrigada. Beijinhos.